Seria tolice negar que The Legend of Zelda Breath of the Wild é um jogo especial. Também seria igualmente bobagem abraçar o jogo como se fosse o melhor jogo de todos os tempos, quando um ano bombástico como 2017 mal atravessou a sua metade. Como alguém que ama games, mas também ama bom senso, eu estava ansioso por Breath of the Wild desde seu anúncio. A oferta de Legend of Zelda, que fugia da fórmula, era particularmente interessante para mim pessoalmente. Pois a verdade, como eu já disse antes, embora eu goste dos jogos, a franquia Legend of Zelda nunca foi particularmente especial para mim. Eu até mesmo já disse que jogos como Ocarina of Time e Majora's Mask, embora eu reconheça o valor e potencial que eles têm na história dos videogames, eles nunca foram jogos particularmente altos na minha lista pessoal de preferências. Então, tendo a oportunidade em mãos, num ano onde não falta jogos para jogar, eu resolvi abraçar a oportunidade e jogar Breath of the Wild depois do hype. No meu próprio tempo, no meu próprio ritmo, isolando da fanfarronice de quem pega o que gosta e trata como se fosse a melhor coisa de todos os tempos. Assim, eu pude curtir o jogo antecipado, esperado por muitos, no meu próprio tempo, no meu próprio ritmo, criando as minhas próprias expectativas e observando seus valores e defeitos dentro dos seus próprios méritos naquela experiência. O resultado final disso tudo, The Legend of Zelda Breath of the Wild, é um excelente jogo, mas não é perfeito. O que compõe Breath of the Wild são alguns dos meus elementos favoritos em toda a história dos videogames. Detalhes, respeito ao jogador, um jogo feito de uma forma inteligente. É especial como você tem um medidor de calor e frio, e seu personagem estando na sombra sofre menos calor do que estando exposto diretamente ao sol. Ou se o calor está demais para você e você não tem um elixir para lhe esfriar, apenas equipe uma arma congelante e pronto, sua temperatura vai baixar. Mesma coisa em locais frios, basta equipar uma arma de fogo, isso unido a uma armadura com proteção elemental garante que, embora você tenha que tomar cuidado com as temperaturas de certas regiões específicas, é super fácil não ser prejudicado por ela. São dezenas de pequenas coisas. Encontrou uma colmeia, mas as abelhas começaram a lhe perseguir, se aproxime de qualquer chama com fumaça e as abelhas vão embora. Usar stealth no jogo é mais eficiente durante a chuva ou perto de cachoeiras, porque há mais barulho ambiente, tornando mais difícil de encontrar você. Usar suas flechas bomba durante a chuva é inútil, porque a chuva apaga o fuzil da bomba. Da mesma forma, usar a flecha bomba em lugares muito quentes faz ela explodir na sua cara imediatamente. É especial como num dos templos que você pode explorar, eu fui desafiado a usar magnetismo e eletricidade para fechar um circuito elétrico. E eu simplesmente ignorei o puzzle por completo, conectando eletricidade através de uma linha de armas metálicas que eu mesmo montei no chão. Não porque eu vi algum guia ou alguma dica na internet, apenas porque eu entendi a lógica de metal mais eletricidade e o jogo aceitou essa realidade. É excelente ver um jogo onde o seu gasto de estamina escalando é afetado pela inclinação do terreno e que a velocidade do seu planador é afetada pelo vento. Inimigos de fogo morrem facilmente para armas de gelo, inimigos de água tomam muito mais dano de armas elétricas. O mundo de Breath of the Wild parece vivo e parece lógico, e isso é algo que me deixou tremendamente feliz. Num tempo em particular, o desafio era usar o controle do gamepad do Wii U para manipular um labirinto e fazer uma bola rolar usando a física nativa do jogo. Tendo dificuldade em lidar com o péssimo delay do gamepad do Wii U, eu tive uma ideia e simplesmente virei o gamepad de cabeça para baixo, o que fez o labirinto virar de cabeça para baixo também. O lado de baixo do labirinto era completamente liso, e assim a bola simplesmente rolou livremente por ele até o meu objetivo. Eu não usei um truque, nem uma passagem secreta ou algum outro truque inserido no jogo para ignorar o desafio. Eu tive uma ideia lógica e o jogo me permitiu executá-la. E isso é ótimo! É algo extremamente raro em jogos que exigem segurar a sua mão o caminho inteiro e enfiar tutoriais, setas e guias constantemente, não confiando na inteligência do jogador. Breath of the Wild não me ensina nada além daquilo que eu desejar saber e o que o jogo me permitiu experimentar livremente desde o primeiro segundo. Com isso, ao ignorar o desafio de um templo ou driblar as regras e desafios de um determinado templo, eu nunca me senti como se o desafio fosse simples demais ou fraco demais. Eu senti mais inteligente, como se eu tivesse tido a ideia brilhante de forma orgânica. Não foi algo do tipo: você sabia que se atirar uma flecha no canto certinho ali do mapa, você revela um baú secreto que permite você pular metade da dungeon? Breath of the Wild nunca fez isso comigo.
Muito pelo contrário, o que ele fez foi: você sabia que se você subir naquela montanha e planar por cima desta planície, você pode ignorar todos esses inimigos difíceis e ir direto pro seu objetivo? O que é ótimo, porque é claro que isso faz sentido, porque eu não faria uso dessa vantagem quando o jogo me permite. Não é que o jogo é feito por gênios e que ninguém nunca seria capaz de pensar nisso. É apenas que o jogo decide respeitar o jogador e recompensá-lo por ser esperto, ao invés de simplesmente forçar o seu progresso porque se gastou muito dinheiro em cutscenes e design das fases, e a empresa faz questão que você as veja. Oi, Call of Duty. Sabe aquela situação em que você está no jogo e tem uma porta na sua frente, e você tem poder de fogo suficiente para destruir essa porta, mas o jogo obriga você a buscar uma chave? Breath of the Wild, de certa forma, permite você driblar isso. Ainda há portas que precisam de chaves, mas pela vasta maior parte do jogo, ao invés de buscar a chave, você pode apenas optar por uma das diferentes formas de pular o muro e ignorar completamente a porta. Está buscando um shrine novo e eles estão ficando cada vez mais difíceis de achar? Olhe pro céu! Geralmente você vai ver aves circulando no céu acima de um shrine que esteja a céu aberto. Esse senso de liberdade se une a um constante senso de recompensa. O meu maior problema com a franquia Zelda como um todo é que as suas recompensas são consistentemente fracas. Faça uma side quest, ganhe rupees, ou bombas, ou flechas. Tudo o que importa será dado a você obrigatoriamente no correr da história, e nada extra realmente importa, a não ser que você queira todos os corações ou itens, o que por si só não é necessário e geralmente dá muito mais trabalho do que vale a pena. Em Breath of the Wild, por outro lado, toda recompensa era pequena, ótima e valiosa. 5 flechas? Ótimo! Eu constantemente preciso de mais dessas. Rupees? Que bom! Elas são mais raras do que parece. Armas novas? Ótimo! Eu preciso de mais armas fracas para poupar as minhas boas pro chefão. Itens? Excelente! Mais coisa para fazer LX, comidas ou dar upgrades nas minhas armaduras. Tudo é útil e as recompensas são constantes. As Korok Seeds são um excelente exemplo disso. Existem 100 delas espalhadas pelo mapa, e coletando-as é o seu meio principal de aumentar o seu inventário, o que é extremamente útil. Mas se você não as encontra facilmente durante sua jornada, basta prestar atenção no mapa. Viu um buraco no chão com uma pedra por perto? Coloque a pedra no buraco. Viu um círculo na água? Pule nele! Viu uma pedra suspeita no topo de um morro? Mova ela! Quase sempre no seu caminho entre o ponto A e o ponto B, Korok Seeds vão cair no seu colo. A forma como Breath of the Wild me manteve cativado também faz parte de seu criticismo. O jogo foi criticado por ser um pouco fácil demais. E eu, sinceramente, concordo. Mas por um bom motivo. Eu gostei disso. Uma das coisas que eu mais detestava em Zelda eram as longas, exigentes dungeons e puzzles. Puzzles longos e complexos, geralmente com uma única mecânica que você deveria repetir de novo, e de novo, e de novo. Breath of the Wild dribla isso também com habilidade, dando a você dezenas de pequenos desafios. Pra mim, isso é ótimo! Afinal, eu não sou particularmente bom pra puzzles. Isso se reflete até mesmo nas 4 dungeons principais do jogo, as Divine Beasts, que estão espalhadas pelos 4 cantos desse enorme mundo. Essas dungeons são criativas e até divertidas, e algumas são realmente muito fáceis, e isso inclui o chefão final em cada uma delas. E eu gostei disso, porque exatamente no ponto em que os puzzles começavam a ficar um pouco repetitivos ou cansativos pra mim, eu chegava no final. E isso me manteve motivado a puxar em frente. No entanto, se no próximo jogo essa fórmula for mantida, aí eu consigo ver isso como um sério problema. Foi uma boa primeira tentativa nesse formato, mas não pode ser o topo. De fato, Breath of the Wild não é um jogo difícil. E para aqueles que tiverem em mãos este como seu primeiro The Legend of Zelda, eu consigo ver aqui o impacto que Final Fantasy VII causou em muitos fãs quando saiu na era de ouro do PlayStation. É uma experiência formativa dos videogames, um ponto de partida para aprender a curtir bons jogos. Enquanto avançava na história de Hyrule 100 anos depois da calamidade conhecida como Ganon, eu me lembrava muito de Final Fantasy XV. Por diversas vezes, enquanto andava em Breath of the Wild, eu encontrava coisas que eu não esperava. Do nada, dragões vagavam no céu, ou um templo congelado surgia em minha frente, ou um camaleão robô gigante andava ao redor de um vulcão ativo. Nada me foi apontado numa cutscene bombástica com explicação excessiva. Tudo estava apenas ali. E tudo apenas acontecia. Uma pedra em formato de espada gigante no meio do nada. Tinha uma espada de ouro a seus pés. Qual a história aqui? Eu não sei. Não teve um NPC misterioso me contando uma história desnecessária e inflada. Eu apenas peguei a espada e preenchi as lacunas na minha própria mente. Mas isso não quer dizer que a história que existe aqui é boa. Quando o jogo tenta lhe contar uma história, com seus personagens, falantes, narrativa melódica e épica, ele tenta,
mas a oferta é magra. Não há muita história em Breath of the Wild, e isso é apenas um fato. Isso não quer dizer que o jogo não tem história nenhuma. Se você for sincero e honesto, e não se deixar cegar por uma nostalgia besta, ou lealdade imbecil a uma marca ou franquia, você vai ver que a franquia Legend of Zelda nunca foi uma franquia de grandes histórias. O que ela tem é mundo. Personagens, momentos criados por esses personagens nesse mundo é o que dá toda cor e sabor ao universo de Legend of Zelda, e Breath of the Wild não é exceção. Na verdade, ele é um dos melhores exemplos desse sentimento. A história é simples, básica e direto ao ponto. Nada espetacular ou excepcional aqui, mas os personagens são charmosos e interessantes. Nenhum deles aqui é super profundo ou excepcionalmente bem escrito. Não existe nada novo aqui que você já não tenha visto ou ouvido dezenas de vezes já. É apenas algo verdadeiramente bem executado em sua simplicidade. E isso é algo que eu sinceramente considero bom. Mas eu não vou fingir que isso é algo que não é. A história de Breath of the Wild é épica? É empolgante? Inovadora? Emocional? Honestamente, não. Ela é apenas bem contada. Pense a respeito disso. Link, seu personagem, não tem nenhuma forma de evolução ou desenvolvimento durante toda a história. Ele é o mesmo personagem hoje, no final de Breath of the Wild, em comparação com quem ele era há 100 anos atrás. Claro, isso é verdade em quase todos os jogos da franquia, mas visto que esta é uma nova visão para os jogos de Zelda e um novo jeito de contar a história, era uma oportunidade de mudar aqui também. E isso não foi feito. Link apenas desperta e faz a missão que ele já ia fazer 100 anos atrás. E é só isso. Você tem os 4 heróis do passado, todos mortos durante esta história. Mas nenhum deles é aprofundado ou visto em detalhes. Talvez em DLC, mas DLC não é o que você comprou quando você comprou o jogo original. Logo, não conta. O único que tem algum tipo de desenvolvimento é Mipha. Mas mesmo assim, todos eles têm exatamente o mesmo arco de história. Todos estavam indo fazer a sua missão, Ganon atacou, e o atual chefão de suas dungeons os mataram. Você entra, mata o chefão, que matou seus companheiros, adquire os poderes deles e parte para a batalha final. Pronto! E os 4 heróis do presente, os sucessores e os guerreiros do passado, simplesmente não têm presença no jogo. São personagens que são literalmente apenas mecânicas de acesso para a dungeon, com alguns momentos charmosos entre eles. E só! Até mesmo Zelda. Zelda já passou por algumas mudanças de personalidade em Ocarina of Time, Skyward Sword e até mesmo Spirit Tracks. Esta é uma personagem que apresentou estilos diferentes de personalidade e modo de ser. Dessa vez, nós temos uma personagem que tem uma narrativa pessoal, mas mesmo tendo acesso aos diários secretos e completamente opcionais dos dois durante o jogo, você nunca passa de um entendimento superficial da personalidade e relacionamento dos dois. Tudo está ali, na beira, a um passo de distância de ser algo muito interessante e novo. Mas esse é um passo que Breath of the Wild simplesmente não dá. Claro, você tem muita história que está escondida ou oculta e opcional que você deve buscar e procurar para conseguir esses pequenos pedaços. Mas esses pequenos pedaços pintam uma imagem que poderia ser explorada além. E ela não é. Existe uma grande abertura, mas nenhuma conclusão. É importante notar que a história do jogo representa bem o título, The Legend of Zelda, a lenda de Zelda, pois ela é a personagem principal. Zelda é a personagem que mostra conflito, personalidade e desenvolvimento. Apenas nunca vamos tão a fundo quanto eu gostaria de ver num jogo que se propõe a fazer algo novo para essa franquia. Onde tudo acaba é que em Breath of the Wild tem um dos chefões finais que incorpora exatamente o que eu mais gosto em chefões finais de uma aventura desse tipo. No caps vlog anterior eu falei sobre chefões em RPGs, e como eu acredito que se você investiu tempo em desvendar o mundo e os segredos do jogo, você conquistou o direito de ter um chefão final fácil. Você juntou o poder, você se preparou, o vilão não tem a menor chance. E The Legend of Zelda Breath of the Wild faz exatamente isso, pois se você se preparou, se você se organizou, se você uniu os seus poderes, o chefão final do jogo é extremamente fácil. E eu acho isso ótimo. Eu corri Hyrule de cima a baixo, eu reconquistei a Master Sword, eu conquistei minha armadura e fiz os upgrades, eu corri atrás dos templos para aumentar a minha vida e poder, eu busquei as comidas necessárias para aumentar o meu dano, defesa e número de corações, e eu liberei as 4 feras divinas nos campos Hyrule. Toda a história do jogo é construída em cima de uma ideia de que Ganon enganou todos há 100 anos atrás e conseguiu uma grande vantagem. O vilão tem medo dos heróis, como ele deveria. Afinal, os heróis são capazes de vencê-lo. Enquanto eu juntei todo o poder que poderia, não existe razão lógica para que eu não pudesse simplesmente destruir Ganon com esse mesmo poder. E é exatamente isso que o jogo faz. Claro, isso não quer dizer que isso não é um problema. Qualquer jogador que gosta de um desafio, ou que deseja ser desafiado por qualquer um dos chefões de Breath of the Wild, vai encontrar pouco desafio.
Basta um pouco de atenção e cuidado na preparação dos seus equipamentos e se torna extremamente fácil destruir qualquer chefão do jogo. O que nos leva ao nosso herói, Link. E este é o meu Link favorito. Porque o Link dessa vez é um personagem. Não é apenas uma folha em branco que precisa representar eu. Ele é Link, o herói. Não mais um jovem garoto que se encontra numa aventura onde ele vai se tornar o grande guerreiro. Não! Ele já começa a história como uma figura de lendas. Um herói reconhecido. Um guerreiro de grande poder. Claro, seu poder está reduzido. De uma forma que faz sentido e é justificada. Mas ninguém nega que Link é um guerreiro poderoso e reconhecido. Este personagem agora não é mais uma porta muda, um bloco de madeira. Ele é um personagem que posa para fotos. Um personagem que reage. Um personagem que tem personalidade. E este faz de Link um guerreiro que eu quero ajudar em sua jornada. E afinal, eu joguei a versão do Wii U de Breath of the Wild, o console para qual esse jogo foi originalmente feito. Então, como o jogo roda? Ele roda bem, nada a reportar aqui. O frame rate desaba ocasionalmente? Sim, ele absolutamente faz isso. E isso é um problema? É claro, sem dúvida que é. Mas não é a primeira nem a última vez que eu vou jogar um jogo com frame rate que apresenta constantes problemas. Mas que ainda assim eu gosto. Se Bloodborne, que tinha problemas de frame rate e loadings super longos, foi um dos meus jogos favoritos de 2015, por que eu jogaria Breath of the Wild de forma diferente? Visualmente, o jogo apresenta seus pequenos problemas e limitações que muitos jogos de mundo aberto têm. Objetos e inimigos parecem sumir no horizonte e aparecer magicamente quando você chega mais perto. Sim, isso acontece o tempo todo em Breath of the Wild. Mas isso também acontecia constantemente em Metal Gear Solid 5, e isso lá não me incomodou. O frame rate desaba facilmente em qualquer cena intensa? Sim, ele absolutamente desaba, mas isso também não me incomodou quando eu joguei The Last Guardian. Isso não quer dizer que isso não seja um problema. É um problema! E eu não vou fingir que esse problema não existe, apenas porque o jogo é bom. Mas não me incomoda dizer que quando Breath of the Wild está mostrando seus melhores atributos, esses problemas ficam bem pequenos em comparação. E o jogo faz isso constantemente, compensando suas falhas com uma constância de detalhes e polimento em outros aspectos de gameplay que o faz uma experiência sólida, do início até o final. Então, o que de fato nós temos aqui? Um jogo com história fraca, puzzles muito curtos, inimigos muito fáceis e com frame rate desaba constantemente. Por outro lado, também temos um jogo brilhante, com charme, gameplay sólido, um verdadeiro e genuíno senso de descoberta e aventura. Um jogo que pegou a fórmula cansada e seca e repetitiva do jogo de mundo aberto com torres e sidequests. Oi, Ubisoft. E com apenas algumas poucas mudanças, deu a tudo um ar de novidade, light e divertido, e capaz de cativar tanto veteranos da franquia, quanto os novatos abraçando o universo de The Legend of Zelda pela primeira vez. Seja este o seu primeiro jogo no Nintendo Switch, ou seu último jogo no Nintendo Wii U, como foi o meu caso, The Legend of Zelda Breath of the Wild é o meu jogo favorito da franquia The Legend of Zelda, e é mais um excelente jogo do ano de 2017. Bem, isso é tudo que eu tenho para dizer a respeito desse jogo. Então, se você gostou desse tipo de análise, você gosta do trabalho que eu faço, você pode me ajudar dando um like nesse vídeo, ou se inscrevendo agora e acompanhando os vídeos aqui do canal Caps Lock, toda quarta-feira, às 18 horas. Nós também temos reviews todo sábado e segunda-feira, e vlogs aos domingos. O meu nome é Araújo, esse é o canal Caps Lock, e agora, isso. 21 minutos e meio de Araújo, adoro! Né? Todo mundo adora quando o Araújo dura 21 minutos. Não importa quantos jogos do Spider-Man tem ou de outros super-heróis, nenhum jogo de super-herói vai superar o Pepsi Man. Bom, eu literalmente tenho absolutamente nada a dizer a respeito disso. Quero agradecer ao canal por ter recomendado Dead Cells. Comprei e estou viciado. Muito obrigado! Muito obrigado a você por apoiar o canal. E nada me deixa mais feliz do que saber que alguém conheceu um novo videogame através do meu trabalho. E eu fico muito feliz que esteja curtindo. Eu vejo vocês no próximo vídeo.